vendo a festa com o Inter, o Globo Esporte está no ar. O Grêmio, em 11 partidas no Campeonato Brasileiro, venceu apenas uma, a primeira. O time não ganha 10 jogos. Ontem, contra o Bahia, bem que tentou, mas o gol da vitória, mais uma vez, não aconteceu. Para fugir da lanterna, o Grêmio entra em campo apostando até na força de um despacho. Mas o jogo é contra o Bahia, da terra de todos os santos. Maurício entra na área driblando e faz o gol, mas o juiz marca a falta de Maurício no zagueiro. O Bahia responde com Luiz Henrique pela direita, que chuta forte, mas Gomes põe para escanteio. Agora Norberto lança Maurício, que entra na área, dribla e chuta de esquerda. Uma boa defesa de Sérgio Neri. Maurício outra vez faz a jogada, agora na direita, e dá na medida para Caio, que chuta no poste. No segundo tempo, Naldinho chuta de esquerda e Gomes segura. No cruzamento de Caio, Nando, que entrou no lugar de Nilson, não acha a bola. Maurício lança Nando, que é derrubado dentro da área por Sérgio Neri. O Grêmio pede pênalti, mas o juiz não marca. Veja por trás do gol. No fim do jogo, Maurício perde uma boa chance de marcar. E termina assim, Grêmio 0, Bahia 0. A torcida vai à equipe e à direção do Grêmio. O zagueiro João Marcelo faz um desabafo emocionado. Eu acho que cada pessoa tem sua maneira de sentimento. Se eles estão falando que eu chorei até de ensaio de novela, sentimento é uma coisa que ninguém deve brincar. Eu chorei porque eu estava sentindo, entende? Estão mandando eu chorar hoje de novo. Isso não é brincadeira, eu acho que... Quem fala uma coisa dessa e manda eu chorar de novo não pode ser um gremista. Eu sinto, pelo pouco tempo que tenho aqui, eu sinto estar numa situação dessa, como os que estão lá embaixo também sentem. Eu sinto, mas infelizmente nós estamos lutando e não estamos conseguindo. Eles estão mandando eu chorar. Eu espero que um dia eu possa rir juntamente com eles. A equipe se portou bem hoje. Deu de tudo. Ele fez o máximo possível dentro do campo, teve as oportunidades e não conseguiu fazer o gol. A única explicação é essa aí. Que eles não tiveram nenhuma chance de gol, nós tivemos várias chances e não souberam aproveitar. Essa fase tem que passar e vai passar. O Grêmio viaja hoje à tarde para Recife. Domingo, contra o Náutico, estreiam Mendonça e Jandir. Nilson não vai nem mesmo viajar para Recife. Festa completa no Beira-Rio. No aniversário do Inter, uma grande vitória sobre o Botafogo. Era noite de festa para todos os colorados. O Inter estava completando 82 anos de fundação. Qual é o presente que você quer hoje no dia do aniversário do Inter? Uma vitória do Inter, uma goleada. 2-0. Gol de quem? 2 do Lima. E o gol que aconteceu durante a partida, o torcedor pode estar consciente, tranquilo, de que será o gol homenagem à nossa grande torcida pelo aniversário internacional. E Lima estava disposto mesmo. Logo a 11 minutos, Luiz Fernando cruza da direita. O centroavante cabeceia no poste e no rebote chuta para a rede. Inter 1-0. O segundo gol da festa colorada aconteceu 9 minutos depois, a 20 do primeiro tempo. Lima, de virada da entrada da área, fez um golaço. Inter 2-0. O segundo tempo foi sem gol, mas teve as já tradicionais expulsões. Daniel entra duro no adversário e sai primeiro. Depois foi a vez de Paulo Roberto, do Botafogo. Mas mesmo com convidados a menos, a festa de aniversário foi completa. E Lima foi o centro das atenções. A torcida merece, o Inter está de parabéns porque vai fazer uma grande campanha, tenho fé em Deus. Essa vitória vem no momento certo, no momento exato. E os gols? Melhor que isso, impossível. Realmente o Inter mostrou a dedicação, muita aplicação. Olha, mano, parabéns aí, pessoal. Não, volta por cima, hein? E valeu. Eu acho que nós cometemos erros. Segundo tempo equilibramos o jogo, mas o Internacional mereceu a vitória. Bem, mereceu a vitória. Parabéns. Já estamos de aniversário. Uma vitória.
importante, porque recoloca o internacional em condições